Fala, meu parceiro Júnior Verdelho. Vamos fazer mais uma moda junto? Daquele jeito nosso? Fala, meu amigo Alberto Rocha. Cara, essa é a melhor parceria que existe, viu? Eu cheguei num rolê diferente. A festa durou a noite inteira. Tinha um povo fumando pendrive e uns loucos fumando mangueira. Tinha um copo de urso com asa que mantém a cerveja gelada, e o som com barulho estridente, repetindo as mesmas palavras. E as novinhas que tava de pé tinha que dar aquela sentada. Eu não entendi nada. Se elas são novinhas, por que tão cansadas? Bagulho é louco, mano, e tamo junto. Pode crer, eu acho é massa nos rolês, esse é o assunto. Bagulho é louco, mano, mas é da hora. O dialeto desse povo é assim que desenrola. Pra conhecer mais dessa cultura, resolvi ficar mais uns 2 dias. Me serviram foi comida crua, com os palitos é que o povo comia. Uma moça me ofereceu bala, agradeço, só chupo chiclete. Perguntaram se eu já cheirei coca, deve ter o mesmo cheiro da Pepsi. Stanley, pendrive, narguile, sushi, o povo evoluiu. Isso me confundiu. Será mesmo que nós tá no Brasil? Bagulho é louco, mano, e tamo junto. Pode crer, eu acho é massa nos rolês, esse é o assunto. Bagulho é louco, mano, mas é da hora. O dialeto desse povo é assim que desenrola. Bagulho é louco, mano, e tamo junto. Pode crer, eu acho é massa nos rolês, esse é o assunto. Bagulho é louco, mano, mas é da hora. O dialeto desse povo